Ora vivam, cá estamos para o 34º episódio desta série que iniciámos há tempo de invocação da Constituição de 1976, neste ano de 2021, em que ela faz 45 anos. Chegamos hoje ao fim deste conjunto de episódios. Tínhamos inicialmente pensado em fazer alguns mais, mas a execução da tarefa levou-nos a esta situação. Acabamos hoje. Foi possível produzir este trabalho mercê de várias e importantíssimas boas vontades. Desde logo, os que inicialmente desafiei a colaborarem neste projeto. O Dr. Rogério Bacalhau, Presidente da Câmara de Faro, a professora doutora Adriana Freire Nogueira, da Direção Regional de Cultura do Algarve. E também o Nuno Ribeiro, diretor da ETIC Algarve, que acolheu a ideia e disponibilizou o seu espaço e a colaboração de alguns, pese a redundância, colaboradores preciosos. Desde logo o Rafael Ruescas e o Gustavo Loi, que cuidaram do som destas emissões, e da preciosíssima e inexcedível Sofia Fiora, realizadora de grande talento, que provavelmente irá sair daqui de Portugal para outras paragens, e eu tenho tanta pena, mas se for para a felicidade dela, pois que seja. Voltando à Constituição, fizemos este trabalho e não lemos artigos da Constituição toda. Focámo-nos nos seus capítulos essenciais. E os essenciais são os que dizem respeito aos direitos e deveres fundamentais. Evitámos as partes, enfim, mais técnicas, direi, sobre a organização da economia, a organização do poder político, portanto, os tribunais, o funcionamento do governo, da presidência da República, etc. Não tocámos nesses domínios. Concentrámos-nos nos direitos e deveres fundamentais. Lemos inúmeros artigos, inúmeras alíneas. Interessámos, procurámos interessar e conseguimos já interessar professores que levam isto para as escolas. Temos sido vistos e seguidos por muita gente. Esperemos que isto tenha a utilidade que nos propusemos que tivesse. Para hoje deixamos dois últimos artigos que eu vou citar. Trouxemos aqui 30 e tal canções e 30 e tal poemas de outros tantos poetas. E enfim, por isto... Enfim, procurámos reunir peças o mais interessantes possível para vosso agrado. Quisemos que isto fosse um trabalho didático, mas que fosse um trabalho atraente também, que pudesse ser interessante do ponto de vista recreativo, até se quisermos. Esperamos ter conseguido isso. Os artigos de hoje. O artigo 108 da Constituição, sobre a titularidade e exercício do poder, diz: o poder político pertence ao povo e é exercido nos termos da Constituição. E o artigo 109, que respeita à participação política dos cidadãos, que ainda se abstêm tanto, com grande pesar meu, a participação direta e ativa de homens e mulheres na vida política
constitui condição e instrumento fundamental de consolidação do sistema democrático, devendo a lei promover a igualdade no exercício dos direitos cívicos e políticos e a não discriminação em função do sexo no acesso a cargos políticos. Para esta última edição, trouxe um poema que se chama Pátria, do António Ramos Rosa, homem de Faro, que já por aqui passou, e que encerra o elenco de poemas que reservámos. Diz assim: Pátria é uma palavra que podemos dizer sem que a maioria do povo a reconheça. Ela não pertence ao léxico das palavras comuns, e se os políticos a referem é quase sempre com a violência de uma retórica vã. Mas seja qual for a forma e substância dos seus símbolos, bronze ou pedra, bandeira, chama, música ou palavra, nós sabemos que ela está viva e vitoriosa sobre todos os obstáculos e desastres, grávida de um futuro de comum liberdade. Se a pátria é uma herança, ela é também o espaço que está à nossa frente, em que temos de projetar suas dinâmicas linhas, em que vibrará o ritmo do nosso sangue e da nossa respiração, porque ela, a pátria, será a realidade do que em nós é a irrealidade do nosso ideal. António Ramos Rosa. E a canção, uma canção que fiz já há uns anos bons, a que chamei Olhar de Pássaro. Com a visão lateral da passarada, vou aprender a esguelha do olhar, 180 graus, grande e angular, a vista duplamente enviesada. Os pássaros olham para os dois lados, num deles a fêmea presa e o abrigo, no outro a ratoeira, o perigo. De um só olho nos miram desconfiados, não mais que um olho usam para nos ver. Num piscar de olhos vê-se o inimigo, e eu bem tento aprender, mas não consigo ter de pássaro olhos para vos ver. Em cada olho uma elipse ocular, dois horizontes, dupla fronteira, e há quem escolha as vistas curtas, a cegueira, com tanta largueza que há de olhar. Em cada olho uma elipse ocular, dois horizontes, dupla fronteira, e há quem escolha as vistas curtas, a cegueira, com tanta largueza que há de olhar. Até sempre.